Irmão Bruno, trate bem a sua esposa, ela será sua companheira de futura. Mãe dos seus futuros filhos, ame-a, cuide bem dela. Irmã Bruna, você é chamada a apoiar seu marido como o principal provedor do seu lar. Ame-o, cuide bem dele, seja boa e compreensiva, apoiando-o em todos os